待ちなさい。 Round 1. E aí, pessoal? Aqui é a Paloma. Estou jogando nas ranqueadas. Estou enfrentando a Chun-Li. A Chun-Li, ela é uma personagem muito legal. Ela gosta de soltar o Kikuki dela. E o que é ruim é a mão dela. Essa mão dela, quando ela dá, é ruim de sair. Eita farofa! Nossa, ela não para. Vem, vadia. Não! Eu soltei meu V-Trig para absolutamente nada. Esse round eu preciso ficar prestando atenção. Você para! Nil. Esse cara tá acostumado a dar farofada. Tem que ficar muito atenta. Eita, me colocou no lugar com esse golpe. Toma aqui meu V-Trig. Oh, eu ainda errei. Eu ia pegar ele em cima, dando o filão de cima. Ai, gente, acontece. Vai, só mais um pouco. Meu, essa mão da Chun-Li é pra matar mesmo. Não sei vocês quando enfrenta. Eu não gosto dessa mão quando ela dá. Eita perna. Gente, esse Kikuki, ela aprendeu andando com quem? Quem tava jogando ela olhando na bunda do Ken. Ela falou, Kikuki! Tirou minha cabeçada, eu. Que roubo. Ainda deu essa pernona. Fazer o quê? Ganhou uma só. Round 1. Eita. Meu, essa mão dela. O que que vocês fazem com o personagem que vocês têm? E quem joga com o Zangief é ir pra cima, né, gente? Que... golpe chato. Olha. Tá bem, viu? Tem preciso ir rápido aqui. Vamos ter que ganhar. Eita farofa. Olha. Eu fui soltar meu V-Trig e o golpe dela soltou e veio com a mão que eu não gosto. Tá. Tá pena que não para. 2 horas. Vem com essa mão. Mangekyou Sharingan. Chun-Li! Não, eu achava que ia soltar o golpe da perna de novo. Eu tô dando aqui, segurando com o V-Trig e tentar chegar perto. Segurar e bater. O ruim quando a gente erra. Ó, oh, que doida. I am the Red Cyclone. Morre! Gente, Dedo morreu. Tá ficando tonta, mas não morre. Para de dar Kikuki. Já era. Mas o especial bonito dela, vai. You lose.
vem aí, né? Beleza! Ah, eu ganhei! Ora, sua inconsequente! Mas por quê? Veja o que fez com ele! Que maldade você fez comigo! Round 1. Fight! Pessoal, aqui como ela tinha ganhado duas partidas, eu voltei de novo nas ranqueadas e veio o mesmo personagem. Tô enfrentando e eu vou com tudo mesmo. Toda vez eu falo que eu vou com tudo. É porque tem que ir, senão perde. É isso, a farofa sozinha. Ela aqui nesse canto. Vai, Chun-Li, morrer! Vamos ter que fechar logo esse round. Ela ganhou dois. Me esforçar pra esse aqui, ó. Pra não ficar nessa vergonha. Chega! Olha! Quer ganhar de Perfect? Perfect não, né, amiga? Tô bem esperta. Meu clássico. Não deu. Tá agarrando o urso ali. Ah, agora você tá fugindo, né? Ah, Chun-Li. Saiu do meu agarrão de novo. Deixa você. Olha, eu só vou perdoar a Chun-Li dessa vez porque eu tenho uma blusa igual a dela. Essa vermelha. Mas eu preciso ganhar essa. Deixa ela nesse canto aqui. No meu pilão. Toma banho. Tem toda hora dando isso. Calma, Chun-Li. Mais uma vez eu sei. Toma. Só mais um pouco. Ah. Saiu dali do cantinho, né? Meu, só o risco você morria já. Não tinha nada. Não, ainda eu olhei pra ver se eu morria. Mas não é possível. A mina tá demais. Bom, vou tentar recuperar aqui aquilo que eu perdi. Meus pontos de volta. Eita, lá vem ela com essa mão. Olha. Toma aqui, ó, esse pilão e fica quieta, vadia. Aqui minha porrada. Vai! Fazendo a pose e tudo! Morrer! Round 2. Eita, mão chata dela. Eu achava que ela ia andar de novo a farofa. Outra vez? Eu já tô até esperando aqui toda hora a farofa, não dá. Ficar aqui. Olha, saiu do canto. Calma, eu preciso fazer alguma coisa. Chun-Li, isso aí não vai ficar desse jeito. Toma o meu V-Trick, você esqueceu, foi. Olha, derrei. Tchau, amiga. Eita, não morreu. Ai, olha só aí, roubando. Vai assim mesmo, com a porrada. Eu não sei que golpe que ele ia fazer ali, mas foi. Deu o meu, ainda bem. E é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Não deixe de se inscrever no canal, comentar. E também compartilhar com os amigos, tá? Então, é isso aí. Até a próxima. Tchau!
準備。親子がいるの。助けてあげて。わかった。心配するな。